Ansu once again, who to take on Miramon, and it's quite something here for him. Behind this time, it's Ansu, shrugs up the tackle under the goalkeeper. Albiol cuts to his right, drives it low. In the fati should do it in the net. The John squares it. Oh, what a passe no meio. Veron ganha para a seleção brasileira. Lá vem Veron. É do jeito que ele gosta. Veron faz uma fila. Joga na seleção. Gol! Domingo vamos jogar com o Veron. Veron va chegando ao Brasil. Ojo, Veron para a seleção.